¿Me caben? Ay. Es beijaço. Tá, eu vou colocar assim uma moeda. Aí, beleza? Ele gosta de carinha, esse cara jogou a galinha. Olha lá, olha o tanto que eu ganhei o sapato. O bezerro tá chupando a orelha dele. Eca. Agora tem a cara dele. A orelha não, burro, é a cara. Vai escovar seus dentes, mau hálito aí. Mau hálito?